Estamos aqui da escola Padre Nicolau Pimentel para entrevistar a Carminha Costa. Bom, boa tarde. Boa tarde, filha. Meu nome é Elizabeth. Eu gostaria que a senhora contasse para nosso grupo um pouco da sua vida de criança e adolescente. Eu sou natural de Limoeiro, nasci aqui em Limoeiro. E tive uma infância boa, não vou dizer muito feliz, não. Não foi muito feliz, mas foi uma boa infância. Quando adolescente, entrei no ginásio de Limoeiro, o ginásio de vocês, naquela época, do Padre Nicolau. Fiz 2 anos de ginásio lá, depois me transferi para o Regina Celle, onde me formei no curso normal. Não havia outro curso naquela época. Fiquei logo como professora do colégio. Ensinei durante 9 anos. Eu era tão jovem, 16 anos, que as alunas me perguntavam se eu ia ser colega delas, se eu ia fazer o curso de admissão com elas. E quando elas estavam na classe, a madre superiora me apresentava como professora. Foi um tempo muito feliz para mim. Eu me entreguei de corpo e alma ao ensino, pois essa era a minha vocação. Desde pequena que eu brincava de escola, por sinal era muito brava naquela época em que eu brincava. E as alunas gostavam muito de mim e eu delas. Ainda hoje tem uma aluna, por sinal, ela já morreu, eu não tenho. Eu tive essa aluna que já morreu. Tudo que eu tenho na minha casa foi feito por ela. Retratos comigo. Depois ela me trazia novidades, fazia bloquinhos, tudo quanto podia fazer. Lili de Andrade, vocês conheceram? Ela foi diretora, naquele tempo, da GERE, durante 17 anos. Era a Lili que me dava tudo, era quem mandava fazer esses retratos, todos era ela. Uhum. Cadê o meu? Essa é a foto da dona Lili de Andrade, não é isso? Eu me lembro da dona Lili. Meu retratinho, olha aqui. Ela fazia de todo tamanho, fazia pequeno, fazia grande, fazia com ela. Ah, minha filha, minha Lili. Esse é o poeta. Esse é o poeta. Carlos Costa, o poeta. Esse menino morreu no mar com 16 anos. Era lindo. Era lindo este menino. Olhos verdes. Esse anjo foi de Lili. Uhum. As meninas me deram. Uma criatura maravilhosa, uma criatura cheia de gratidão, sobretudo para comigo. Infelizmente, não disse infelizmente, ela morreu o ano passado, com 80 anos. Ensinei durante 9 anos, mas fui acometida de uma doença grave. Naquela época, a tuberculose era uma doença terrível, não havia remédio para ela. Mas eu me dei tanto ao ensino, não queria alimentar-me bem e corrigi até alta noite e terminei doente do pulmão. Tive de deixar, não é, o meu colégio que eu amava tanto e os meus trabalhos da igreja, mas as meninas oraram tanto por mim, minha filha, que eu estou aqui com 86 anos. Graças a Deus. Fui hospitalizada 3 vezes no Recife e elas oravam. Oravam muito, o colégio todo orava por mim. E hoje eu venci há muito tempo. Com 27 anos eu já estava boa. Comecei com 25 anos. Doente com 25 anos, fiquei boa aos 27, 28 anos e fui readmitida. Sobretudo na prefeitura, não é? Eu fui admitida novamente pela prefeitura e lá eu fiz um trabalho com o professorado da cidade
uma reciclagem e com o professorado do interior também. Mas chegou a idade, com 70 anos ninguém pode mais trabalhar, mesmo que queira, e eu me aposentei definitivamente. E hoje estou aqui conversando com vocês, com essa juventude que eu adoro. Gosto muito da juventude. Boa tarde, meu nome Boa é Nilson. Boa tarde, filho. Eu queria saber como foi sua vida como adulta. Como adulta? Ah, meu filho. Eu posso dizer que aos 14 anos eu me enamorei, né, por uma pessoa, até hoje. E essa pessoa se chama Jesus Cristo. Aos 14 anos eu o conheci, através de uma madre muito boa, que acompanhava, ela me acompanhava, ela me dirigia espiritualmente. E ela era uma pessoa tão dedicada, tão espiritual, que ela passou para mim todo esse ardor religioso e conseguiu de mim essa entrega total àquele que merece realmente o nosso Jesus Cristo. Oi, minha Madre Gabriele, Madre Gabriele, aqui me levou a Jesus Cristo, viu? Sim. Conhecendo. A senhora conhece bastante a história da Madre Gabriele, não conhece, Dona Carminha? Minha filha, eu A senhora teve bastante momentos assim com ela. Muito, muito. Era minha mãe espiritual. Muito, foi um prazer. Obrigada, filha. Se é da mãe dele também, viu? Tá bom. Minha filha vai ficar com um chororô aí dentro. Ah, mas isso aí... Suas emoções são sinceras. Então é importante isso. Boa tarde. Me chamo Maria. Prazer. Eu gostaria de saber assim... nós sabemos que a senhora nunca parou de trabalhar. E o que a senhora faz atualmente? Minha filha, eu estou com 86 anos e ainda trabalho na minha igreja. Ainda ajudo no batizado. Sou filha de Maria, faço reuniões, participo de muitos grupos, ressonância da palavra. E também o grupo das gaivotas, o grupo da terceira idade. É uma coisa muito boa. Quinta-feira mesmo vai haver uma reunião, comemoração das aniversariantes do mês, entre elas eu estou presente também. Vai ser uma coisa muito boa, lanche gostoso. E em casa eu faço os meus trabalhos de casa, tenho faxineira, tenho lavadeira, mas eu também passo até um paninho no chão, viu? Ainda faço isso, lavo prato, organizo minha casa. Vocês estão vendo que ela está direitinha, não está? Ela reformou isso aqui. Eu me lembro do tempo que eu vim aqui, estava diferente. Ficou muito bonita a casa. Olha, ficou caprichada, viu? Tem até eu me beijando ali com meu namorado quando era criança. Eu adorei. Minha filha. A sua casa ficou ótima. Até uma foto minha ali me beijando com meu namorado, eu criança, tem. Adorei. Que história é essa? Eu só não mostro a de hoje. A de hoje Carmencita. Eu não mostro, mas ou Carmencita. Certo, Carmencita. Vamos ver Carmencita. Que chique, gostei de Carmencita. Gente, é um show de bola ela. Pois é isso, minha filha. Eu não vivo sentada na cadeira esperando o tempo passar, não. Porque se eu fizesse isso, eu não teria a saúde que tenho.